caso nenhum jogo, caso 10, minha fita na vara. Dó e o 10. Dó, minha fita da vida de hoje na vaneco da ceia. Onde é baixo, cocó, dó, mentira, outro da vida. Jesus, quem vai desafiar? Por estudiar no estúdio, na rio, tu, ra, no lápis de minha irmã, que é de estar, que é de vale, mas não dão a direita, transviu. Tego pierwotnego syna zginęła go w wielu chwili i położyła w grobie, gdyż nie było dla nich miejsca w gospodzie.